Bom cobrador de faltas, Lúcio marcou muitos gols pelo Náutico. Mas para ele, seu lance mais importante no clube foi na decisão do Campeonato Pernambucano de 89 contra o Santa Cruz. Lúcio evitou com a mão um gol certo de manguinha. O pênalti foi marcado, mas o goleiro Mauri defendeu o chute do meia Sérgio China. O Náutico venceu o jogo por 2 a 1 e levantou o título.